Maceió, Alagoas. Praça simpática aqui de Maceió, Alagoas. Museu Palácio Floriano Peixoto. Largo das Bandeiras. Centro Histórico de Maceió, Alagoas. Praia da Avenida da Paz, centro de Maceió, Alagoas. A informação é de que ela não é apropriada para banho pelo seu alto grau de poluição. Uma pena. Um cruzeiro ao fundo. Navio cruzeiro. Praia da Avenida da Paz. Maceió, Alagoas. Minhas andanças pro Nordeste são
Só tá dando chuva. Água, pura água. Chuva. Com chuva não dá praia. Alagoas, Maceió, Alagoas, tem muitas praias bonitas, mas como com esse tanto de chuva, tá chovendo, chego nas capitais, tá chovendo. Saí de Salvador, sentido Aracaju, debaixo de chuva. Deu pra gravar nem a paisagem. Depois saí de Aracaju, sentido Maceió, chuva. Na saída não, mas na chegada, chuva. À noite, chuva. Agora à tarde, chuva. Aí não dá praia. Chuva, chuva. Muita chuva em Maceió, Alagoas. Até uma lagoana, maceióense. Tava admirando tanta chuva. O sol tá regalado, de repente cai água. Mas segundo eles aqui é o inverno, tá começando o inverno aqui pra eles. É época de muita chuva, esse inverno do Nordeste. Chuva que não acaba mais. Rodoviária de Maceió, Alagoas. Eu ia embarcar para Recife, Pernambuco, mas devido a tanto de chuva na região, estarei tomando outro destino. Rodoviária de ou melhor, Maceió, Alagoas. Aqui é onde tem os guichês, vendas de ticket, passagem. Aqui é a frente, a entrada da rodoviária de Maceió, Alagoas. Dizem que é uma nova rodoviária, tem uma antiga, não sei, não conheço. Saindo agora de Maceió, Alagoas, Nordeste chuvoso, só chove dia e noite aqui.
Maceió, Lagoas.
Nordeste está derretendo em água. São Miguel, entre entre Maceió, Alagoas e Arapiraca, Alagoas. Chuva, chuva. A água nem evapora mais. Nordeste com chuva, litoral com chuva. São Miguel, Alagoas. O rio tá transbordando. Eu vim trazer exclusivamente para trazer chuva para o Nordeste. Arapiraca, Alagoas, saindo de Arapiraca agora. Antigamente falava-se que Arapiraca era terra do fumo. Não sei hoje ainda se carrega esse título ainda. Chuva, chuva no litoral nordestino. Chuva e mais chuva. Plantas agradecem. Chuva é vida, água é vida.